Fala galera, AV Center, beleza? É isso aí, boa tarde. É isso aí, hoje eu vim aqui apresentar para vocês mais uma novidade. Caixas Inboot Speaker, conhecidas também como arandelas. Arandelas Inboot Speaker. É isso aí, ó. Temos uma arandela aqui, ó, 6 polegadas. Arandela alto-falante polipropileno. Twitter de neodímio. Uma coisa top de linha nessa arandela, que eu quero que vocês conheçam muito bem aqui, é que ele é um sistema novo. Se você reparar bem, ó, é uma linha que não possui uma borda como as demais. Além disso, ela tem um sistema com imã, entendeu? Assim que você montar ela, instalar ela na parede, ou seja, no teto, no gesso, conectou, instalou ela no gesso, furou, instalou, você coloca ela e ela é grudada com o imã. É isso aí, galera. Show de bola. Arandelas Inboot, conhecidas também como caixas de som de embutir. 8 ohms, 60 watts em RMS. Arandelas ou caixa de embutir Inboot. Só aqui. www.avcenter.com.br